Ora, sejam muito bem-vindos ao primeiro programa oficial do Futebolisticamente Incorreto, aqui para este primeiro episódio, comigo e com o meu grande amigo André Perdigão. Sou o nosso Almeida e vamos só aguardar para que ele entre no direito para podermos começar então este programa. Hoje, como podem ver aí aqui no título, vamos estar a falar do Campeonato Português. Só que estou aqui a aguardar para que o Sr. André entre neste direto. Ora, aqui está ele, Ora, aí Sr. André. está. Então, Sr. André, como é que estamos hoje? Vamos indo, vamos indo. Nunca pior, Ora, nunca pior. nunca Olha que não, pior. olha que não. Ah, está tudo bem, consigo, Nelson. Ora, cá vamos andando, Sr. André. Tudo a correr bem. Tenho espero, mais uma vez, a quem nos esteja a ver, muito boa noite. Sejam uma vez mais bem-vindos ao Futebolisticamente Incorreto, comigo e com o Sr. André Perdigão. Este programa, pela primeira vez, à parte aquilo que é o politicamente incorreto, portanto é o primeiríssimo episódio que estamos a fazer aqui. E hoje temos aqui um tema quente e temos um outro tema que vamos abordar só de forma mais leve durante os próximos 20 minutos, mais coisa menos coisa, que vamos abordar acima de tudo o campeonato português. O campeonato português que este ano está a ter. Está a ser completamente fora daquilo que qualquer pessoa poderia estar à espera, porque estamos a falar de um campeonato em tempos de pandemia, um Sporting que ainda não perdeu um único jogo, tem estado invicto até o momento, um Porto e um Benfica que têm estado um bocadinho mais abaixo daquilo que seria o expectável, visto principalmente falando do Sport Lisboa e Benfica, que fez um grande investimento na sua equipa e todo aquele espetáculo, para dizer, em relação à contratação do treinador Jorge Jesus. Senhora bem-vinda, boa noite. Seja bem-vinda. Seja bem-vinda, senhora bem-vinda. Boa. Passa o visionário. E e também, temos tido um Porto que tem tido alguns problemas, acima de tudo, no que toca à questão com as arbitragens, tem sido um tanto ao quanto conflituoso. E um Braga. Não está a ser, a meu ver, não tem sido muito diferente daquilo que é o Braga normalmente. Simplesmente estamos a ver alguns dos clubes que normalmente estão na luta mais direta pelo título, um bocadinho menos, um bocadinho mais em baixo, neste caso, um bocadinho menos fortes, se assim podemos dizer, do que costumam estar noutras épocas. Sr. André, pronto, e pegando nisto, acho que temos muito para falar. Uma primeira opinião em relação àquilo que acha que está a ser o campeonato português este ano. Como é que tens visto a questão dos clubes, questão com arbitragens, muitas confusões, principalmente em relação ao vídeo-árbitro, coisas que continuam-me a fazer um bocado de confusão, porque vou vendo jogos em Inglaterra e em Espanha e eles tratam disto com muito mais facilidade e nós parece que continuamos sempre com num marasmo. Sempre com um problema tão grande, nunca conseguimos resolver nada disto. Como deve ser, nem fazer as coisas como deve ser. Pois. Ora, boa noite, Nelson. Boa noite à malta. Ora, a Liga Portuguesa, sinceramente, já irrita ver. Já irrita ver, a sério. Não, já não dá assim. Opa, eu gosto de ver, mas depois irrita. Depois há coisas que não fazem muito sentido. Ok. Vamos lá dizer que. Chamar os bois pelos nomes. Ora, o Sporting está em primeiro lugar. Ah, não há muito a questionar, não é? Equipa que, não, que ainda não perdeu. Está tudo bem. Vai em primeiro lugar, sim senhor. Há que não esquecer que, sinceramente, isto a ganhar jogos nos tempos de compensação dá sempre jeito. Mas isso sou eu. Né? E isto não é para tirar o mérito ao Sporting, bem pelo contrário, acho que toda a gente ia estar com o olho aberto, porque se calhar para o ano, se calhar no próximo ano. O Sporting nem vai ter treinador, nem vai ter metade daqueles jogadores. O Ruben Amorim está a fazer um trabalho gigantesco, mas uma coisa mesmo fora do normal. E não me admiro nada. Sei que renovaram o contrato, ok, sim senhor, mas
mais uma vez, que é a crise não, é o problema de base do futebol português, que é os clubes não têm dinheiro para poder segurar. Vem um tubarãozinho um bocadito maior, chega-se à frente, toma, está aqui o dinheiro, e pronto, e se calhar é a época que o Sporting fez, ou está a fazer ainda esta época, atenção que o campeonato ainda não está concluído, o Sporting está a 9 pontos à frente, em relação ao Braga, está a 10 do Porto, e ainda vai jogar com o Braga, e vai jogar com o Benfica, e vai jogar com o Guimarães, e são jogos fora. E vamos lá ver, porque o Braga já não tem competições europeias, por isso, aí a coisa vai-se começar a nivelar. E pode ser que 9 pontos, não é muito. Pois não, pois não. Quantas jornadas faltam? 10, 12, já nem sei bem ao certo. Acho que se não estou em erro, são 12. Não sei quantas jornadas faltam. Fossem 10, eram 30 pontos. E 9. não te esquece que, por exemplo, no caso do Sporting, que também agora escorregou, teve esta escorregadela também com o Santa Clara, e não Não teve. podemos dizer que o Sporting venha a jogar um futebol espetacular, não é? Porque essa que é a verdade, não tive vindo a jogar um futebol espetacular. O Sporting não escorregou. O Sporting ganhou 2-1. Ah, pois não, 2-1 mesmo ao fim de depois ter razão, não ganhou, mas não tem este futebol espetacular. Pois é, Mais uma vez num jogo, 3 minutos de compensação eram suficientes, mas parece que tanto compensação é dada até o Sporting marcar. E com mérito, porque eles foram atrás do resultado, o Arthur deu os 4 minutos a andar. Pronto, isto para dizer, não se tira um mérito ao Sporting, eles vão sempre atrás, e como o Kovács disse no final do jogo, só acaba quando o Arthur apita. Isso aí não há que tirar mérito nenhum. Há que dar é um mérito todo ao que o Ruben Amorim está a fazer. É isso, então. E o Ruben Amorim deu uma entrevista em que disse: opá, estes eram os jogadores que estavam na época passada, jogavam contra os miúdos nos Júniores, agora estão a jogar nos Séniores e a fazer o que fazem. Mas pronto, a gente pode dizer ainda que, como não tiveram competições internacionais e não sei o quê, pronto, tem uma equipa mais fresca. Ok, pronto, aceito isso. Por outro lado, olha, o Porto parece-me a mim que está a fazer pré-época. Parece-me bem que o Porto está a fazer pré-época, e já te explico porquê. Eu não consigo compreender, e toda a gente sabe que eu sou portista e que sou simpatizante do Porto. Custa-me a mim compreender como é que a equipa do Porto faz os jogos que faz na Liga dos Campeões. Sim. Depois chega a Portugal, opa, não sei, é outra coisa. Mas os jogos em Portugal, depois, se nós formos a ver bem, há muita coisa aqui que não faz sentido. Mas já lá iremos. O Braga é, se calhar, a equipa que está a praticar melhor futebol. É, de uma forma Sem muito. sombra de dúvida, a meu ver. É da equipa que está a praticar melhor futebol. E depois, o Benfica é o descalabro. É o descalabro porque, não que eu queira mal ao Benfica, que não isso está em questão. O que eu acho é estranho, que foi o maior investimento de um clube português na história do futebol português, que investiu mais de 100 milhões. Em coisas obsoletas. Ou seja, na época passada tinham pago 25 milhões pelo Raul de Tomás. Veio, fez um golo. Foi-se embora pelo mesmo valor. Esta época investiu 20 e não sei quantos milhões no Darwin. O rapaz chegou, tem potencial. Chegou no princípio, mostrou, depois de repente desapareceu. Weigl, o Luca Waldschmidt e não sei o quê. Então, estamos a falar de um jogador que foi contratado a um clube de segunda divisão por um valor que, mesmo assim, não vou dizer que seja astronómico, mas Não é para aí. ainda é O algo coisa. Porto na altura pagou 10 milhões pelo Hulk e estava a jogar na segunda divisão japonesa. Não é para isso. O jogador tem potencial, tem potencial. A questão não é essa. A diferença é que o Hulk mostrou e até agora o Darwin mostrou um bocadinho, mas depois desapareceu. E se calhar, no conto geral, até este momento, a maior falha crassa que se possa ver nas equipas, é mesmo no Benfica, mau planeamento, tudo a correr mal, e o Covid não justifica tudo. O Covid não justifica tudo. O Benfica teve muitos casos de Covid, ok, sim senhor, mas as outras equipas também tiveram. Sim. As outras equipas também tiveram. O Porto foi jogar a Portimonense sem 5 titulares com o Covid. E ganhou. E o Benfica
jogou com o Portimonense e, se não me engano, acho que empatou dos dois, não estou em erro. E o Sporting também teve vários casos de Covid e mesmo assim. Mas o caso do Sporting foram casos de Covid logo no princípio da época, em que na altura ninguém dava nada pelo Sporting, que não se acreditava que era uma fase de transição, e agora de repente já se começa a acreditar que, se calhar, o Sporting, já quem diga que o Sporting vai ser campeão, eu posso dizer, entre aspas, a minha convicção é que o Sporting não vai ser campeão ainda este ano. É a minha convicção. Ou isto vai aqui para o lado do Braga ou vai aqui para o lado do Porto. Claro, sim. É a minha convicção. Porque o Sporting ir jogar contra o Braga sabendo-se ganhando reduz para 6, são 6 pontos ali, depois a seguir vamos ver se na hora da verdade se a coisa começa a tremer ou não. Para dizer que, à exceção do Sporting e dos dois primeiros, pronto, à exceção dos dois primeiros, o campeonato está-se nivelado por baixo. Futebol mal praticado, condições de terreno muito intragáveis, até. Pá, já sei que, eu já sei que vou ser suspeito, porque eu vou falar no Porto outra vez. O Porto foi jogar com o Belenenses naquele estádio. Quer dizer, naquele estádio, durante aquela semana, os jogos de rugby, os jogos não sei de quê, terreno completamente intratável, mas estava intratável para os dois. Só que, pois, o Porto tem mais qualidade de futebol do que o Boa Vista, do que o Belenenses. E depois, custa mais aos jogadores do Porto, que gostam de ter a bola no pé e jogo corrido, custa mais a uma equipa que é mais técnica do que a outra. Mas pronto, mas vale o que vale. Só que isto depois envolve a seguir, já envolve cargos políticos e o IPDJ e essas coisas todas, não querem saber muito. Pois, como falaste, e falaste bem por causa do VAR e por aí fora, opa, Portugal é um país de atrasados mentais. É um país, no futebol falando, e no que concerne isto das novas tecnologias, somos uns atrasados mentais. Uns atrasados mentais, mas autênticos. Vou dar um exemplo. Há o caso do Parinha. Caso do Parinha. Se vier a ser julgado que o Parinha tinha que cumprir aquele quinto amarelo e que chegou no jogo seguinte, quer dizer, como é que é? Onde é que está a verdade desportiva aqui? Porque eu lembro-me muito bem, e o Porto, na altura, se quisesse, podia ter impugnado o campeonato, quando houve a confusão no Túnel da Luz. Foi o Hulk, o Saponário e mais não sei o que foram suspensos. Chegou-se ao final da época, retrouxe a suspensão porque não, tipo, foram ilibados. A meu ver, o Porto poderia impugnar um campeonato. Estamos a falar de duas peças-chaves da equipa que não jogaram. Mas pronto, isso é outra conversa. Mas se acontecer aqui, pois o Tribunal Arbitral vier dizer não, o Palhinha tem que cumprir, pá, o Porto pode muito bem a seguir impugnar. Sim, mas o Palhinha jogou nesse jogo, podiam ter perdido o jogo e não perderam, mas aquele jogador estava lá. Estás a perceber? É isto que eu estou a dizer. Depois vai ter cumprido os jogos seguidos, porque já passou outra vez, está quase a arrebentar o outro quinto amarelo. Ou seja, quando for para cumprir, vai cumprir os jogos seguidos, opa, ninguém percebe. Pois o VAR funciona tão mal, mas tão mal. Opa, e o caso mais gritante que nós temos, e outra vez lá vou eu falar, e sei que sou suspeito porque eu sou simpatizante do Porto. Eu nunca vi um jogador de futebol levar um cartão vermelho por rematar a baliza. Nunca vi. Sim. O caso com o Braga. O caso com o Braga, sim. Há nenhum do planeta. Atenção, e aquele foi um jogo para a taça, se não estou em erro. Mas nunca vi um jogador levar cartão vermelho por rematar a baliza. Ah, e vejo muitos opinion makers e entendidos na matéria a dizer que foi bem expulso. Pá, não consigo perceber. Pode perceber, ou seja, isto aqui é um problema que é. Nunca poderia ser porque foi no movimento arremate, portanto, nunca poderia ser. Sim, mas fui ao vídeo-árbitro. O árbitro não mostrou o cartão vermelho logo. Vai ao vídeo-árbitro, dá-lhe o cartão vermelho a seguir. Ou seja, é pior a emenda que o soneto. É que é pior a emenda que o soneto. É que estás aqui a dizer que é os senhores que estão à frente de um acrém, podem ver a jogada devagarinho, já para trás e para a frente, andar com ela de um lado para o outro. São os senhores que dizem não, tens que expulsar. E depois a seguir tens uma situação, outra vez no jogo do Belenenses, para tu veres como o VAR está tão mal. Que é quando o Nanu, felizmente não lhe aconteceu nada de grave, mas teve um traumatismo craniano, quando acabar o jogo, o choque com o guarda-redes, em que aquilo é penalti, ponto. E vi penaltis daqueles marcados o ano passado. Opa, é um penalti, é normal. O guarda-redes tenta sair para jogar à bola, não consegue chegar à bola, acerta no jogador, mesmo depois do jogador ter cabeceado. É penalti, acabou. Não há aqui muita volta a dar.
Ou seja, o que é que acontece? O problema que nós temos na arbitragem em Portugal é quem está a gerir isto tudo, a meu ver, dá prémios aos árbitros quando eles se portam mal. Fizeste um muito mau jogo. Pois. Fizeste um mau jogo. O que é que vais fazer? Olha, o teu prémio é ires arbitrar o Porto Sporting. Ou ires arbitrar o Benfica Braga. Ou ires arbitrar, tipo, jogos grandes. Estou começando a dizer isto. Não bate a bota com a perdigota. Um exemplo aconteceu em Inglaterra. Houve um árbitro qualquer que recebeu ameaças de morte por causa de um jogo qualquer. Sabes o que é que o Conselho de Arbitragem em Inglaterra fez? Para proteger o árbitro, retirou os outros jogos. Agora, tu tens árbitros que cometem erros gravíssimos e depois foram insultados e ameaças de morte e não sei o quê. Opa, é um facto que toda a gente tem que somos contra isso, não é? Como houve, afinal de contas, eles são árbitros de futebol, mas depois são seres humanos, têm as mulheres, os filhos, têm a vida própria fora dali. Mas o prémio que se dá para um árbitro que teve a semana toda debaixo de fogo da comunicação social e dos comentadores desportivos e não sei o quê, incluindo das equipas, o prémio que se dá é ele arbitrar mais um jogo para cometer mais erros. Estás a perceber? Tipo, Claro, nada, sim, é verdade. ou seja, o juiz, que é o árbitro, tanto fogo, pá, ele tem que ser protegido. Pá, retirem-no. Ele não apita durante 2 ou 3 jogos. Vamos deixar a coisa acalmar. Porque ele próprio vai estar sob pressão e vai querer tomar medidas e muitas dessas medidas não, vai querer tomar decisões e algumas dessas decisões são erradas. Por causa da pressão que sofre e que continua a sofrer, exato. O problema da arbitragem em Portugal é, a meu ver, é que continua-se a dizer, toda a gente, gosto muito da gente ouvir falar, ah, é a equipa da arbitragem, mas depois só dizia o nome do árbitro ou do árbitro que estava no vídeo ao árbitro. Quando esta ideia acabar, quando a equipa da arbitragem é a equipa da arbitragem número 1, número 2, número 3, blá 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 blá, que é constituída pelo árbitro principal, os dois assistentes, o quarto árbitro e a equipa do VAR. Isto é uma equipa, ponto. Opa, e assim tem que ser. Porque senão a seguir começa a ser fácil apontar o dedo. Começa a ser muito fácil apontar o dedo. Eu lembro do Benfica estar a dizer, ah, não temos nenhum penalti a favor. Pá, mas para ter penalti convém que vás adentro da área. E quando finalmente vão adentro da área, e no jogo acho que é contra o Moreirense, não estou em erro, tem pelo menos um penalti, que é claro, tens mais uma vez o vídeo árbitro a não funcionar. Fui estalada na cara do Vertonghen. Sim. Tens o vídeo árbitro a não funcionar. Sim, é verdade. E é isto, dá-te que acaba-me a mim dar um nó ao cérebro, porque as pessoas, para quem gosta de futebol, quer ver a verdade desportiva, quer desfrutar o jogo pelo jogo, mesmo não havendo adeptos e não sei o quê, ok, sim senhor. Mas depois, quem tem que deixar a coisa correr como deve ser, comete um erro, é um pior que o outro. É que acho incrível. É que cometes um erro, um pior que o outro. E enfim, olha, no meio disto tudo, se calhar, teríamos que analisar bem os jogos todos, porque se calhar os grandes não estão a ser assim tão prejudicados em relação às arbitragens. Convém que a gente comece a ver as equipas mais pequenas também. Claro, claro, exato. Essas ninguém fala, porque nunca vão ser candidatas ao título. Ou coisas assim, estás a perceber agora. Contem aos grandes. Eu compreendo a parte do Benfica estar-se a queixar tanto, porque fizeram o maior investimento da história e agora está difícil até manter o quarto lugar. Eu já digo o quarto lugar, eu sei que estou a ser um bocadito, sei que estou a ser um bocadito mau, mas deixa-me, eu vou consultar aqui só para descarte de consciência. Só para descarte de consciência. Se não estou em erro, o Paços de Ferreira não está muito longe do Benfica. Posso estar enganado, mas acho que o Paços de Ferreira está coladinho ao Benfica. Mas isso sou eu. Mas estamos só cá a ver. Agora só por curiosidade, só para depois não dizerem que eu ando aqui a. Ah, o gajo diz aqui umas coisas. Agora onde é que isso anda? Estamos só cá a ver. Enquanto vais ver isso, também já estamos a começar a chegar ao fim deste nosso episódio de hoje. Também já fazendo já a passagem para o tema seguinte, só para abordarmos de uma forma mais leve. Sim. É que o Paços de Ferreira está com 41 pontos, o Benfica está com 42. É um ponto. Sim. O Sporting está com 58. O Porto está com 48, a 10 pontos de distância.
O Braga está com 46. Ah, não, o que é que se passa aqui? 46. Isto está atualizado? Eu acho que não. Eu acho que não. Se o Braga perdeu, tem menos um jogo. Ah, não, o Braga tem menos um jogo, o Sporting é que já jogou. Ok. Pronto. Ou seja, o Sporting, o Braga ganhando, ficava a 9. E Exato. o Porto ganhando, fica a 7, mas tem os mesmos números. Já jogou, por isso. Ou seja, é que o Benfica tem um jogo a menos, ok? Por isso é que está só um ponto, mas o Benfica por dentro fica só um ponto. O Paços fica só um ponto, por isso é que a pressão é demasiado grande sobre o Benfica, para já que vem numa trajetória muito má. E eu acredito, para os adeptos do Benfica, que eles é que devem estar frustrados. O maior investimento, aquilo que foi dito e que foi anunciado no princípio da época, vamos jogar o triplo, vamos arrasar, vamos não sei o quê, depois o que vamos a ver é que não se faz nada. Claro. Já por outro lado, o Porto é o Porto das duas faces. Tem uma face para as competições europeias e tem uma face para a competição interna, que isso é que dá-me assim não observo enquanto simpatizante do Porto. Claro, claro. Então, passando então para o tema que segue, só para abordarmos aqui de uma forma mais leve, vamos só dar aqui uma vista de olhos àquilo que é a Premier League, e neste caso nós temos, ainda hoje tivemos o duelo de Manchester, em que ainda hoje, aqui recentemente, hoje me foram falar, tivemos o duelo de Manchester, em que houve uma vitória do United. Estamos a ver o City já com uma grande margem, mas se calhar. Temos aqui o Liverpool com uma grande surpresa pela negativa, porque realmente para quem foi campeão com 30 pontos de vantagem e com poucas alterações do plantel, está a fazer uma época muito, muito, muito feia. Sim, está a fazer uma época muito feia, tá? Mas também é assim, eu compreendo, porque se a gente for a ver a espinha dorsal do Liverpool, está toda num estaleiro, não é? O grande problema é esse, que se a gente vier aqui ver, se aparecesse aqui, está a dar um jeito. Jogadores que não jogaram contra o Fulham neste jogo que eles perderam por 1-0. Jogadores titulares. Roberto Firmino, Jordan Anderson, Van Dijk, Matip. E eventualmente tinhas o Joe Gomes. Estás a falar em jogadores titulares. Aqueles que vieram de lesão, veio o Diogo Jota de lesão, está sem ritmo. Ou seja, o problema neste momento, para mim, do Liverpool é não tem defesa. E como não tem defesa, a coisa fica mais difícil. Mas sim, que é uma grande desilusão. É uma equipa que é campeã num ano com 30 pontos de avanço e agora tá a ver se consegue assegurar pelo menos o quinto lugar. Claro que o objetivo era ir ao quarto, mas é possível, porque E o. a ideia de ser lançada em relação a, como nós sabemos, o Glasgow Rangers foi campeão na Escócia, fala-se de Gerrard como treinador O Fito do Pro Liverpool e do Klopp como possível selecionador alemão. E é bem possível que possa acontecer. Para já, porque o Gerard também fez um trabalho gigantesco. E depois é um filho da casa, não é? Nós vimos o Lampard no Chelsea, não é? Quando se fala num Liverpool recente, o Gerard é um nome incontornável. Mas é assim, o Liverpool 43 pontos. A primeira equipa do top 4 e o Chelsea com 47. O Tottenham, que vai ganhando para esta hora a 3-1. Está com 45 pontos, ou seja, está a 2 pontos. Está a 2 pontos do. Ou seja, a brincar é brincar. Se não formos a ver o Tottenham nesta brincadeira com 45 pontos e o Leicester com 53 e ainda o Man United com 54, não será tudo descabido. E conhecendo a língua inglesa, como nós conhecemos, não será tudo descabido. Se calhar pensar que o Tottenham ainda é capaz de chegar a terceiro ou a quarto lugar, não é tudo descabido. Da mesma forma, o City pode perder o campeonato, que é coisa que eu não acredito, está a jogar muita bola. Teve um desaire com o Manchester United, mas é um jogo tripla, não é? É um derby. E é o City contra o United, aquilo, tanto cai para um lado como cai para o outro. E eu fiquei surpreendido que o City tivesse perdido, fiquei da forma que estavam a jogar, não estava. Principalmente que o United veio de um empate com o Crystal Palace 0-0, tipo, ainda não há muitos dias, assim, uma coisa estranha. Mas pronto. Na Liga Inglesa, para mim mesmo, a maior decepção, e para mim está a ser a maior surpresa, não sei se para ti está a ser a mesma, é mesmo o Sheffield United.
Sim, sem sombra de dúvida. Uma época horrível, depois daquilo que fizeram no ano passado, completamente. E hoje, e ao dia de hoje, 28 jogos, 14 pontos. E já quase sem hipótese. Não. Já praticamente sem hipótese. Não, porque 14 para 26, isto tinhas de ter o Brighton a perder os jogos todos e eles a ganhar os jogos deles. Tipo, Sim. é muito pouco provável que alguma coisa vá ali passar. Outra desilusão também para mim tem sido, é mesmo o Arsenal. O Arsenal, grande poderio, grandes contratações, grandes equipas, mas depois décimo lugar. A surpresa, a grande surpresa para mim, hooray, Leeds United. Um grande Leeds. Sim. Grande Leeds está a Boa cumprir. época. Meia tabela, décimo lugar. Acho eu que. Não, está em décimo primeiro. Pá, para uma equipa que acabou de subir, estar a fazer o que está a fazer, está-se bem. O Wolves está a começar a desiludir um bocadito, porque, infelizmente, como perdeu o Jimenez por aquele lance infortuito, uma lesão grave, tirou o poderio e depois também perdeu o Diogo Jota e perdeu o Dan Donker, que foi para o Tottenham. Perderam alguns jogadores importantes. A maior desilusão, e aí sim posso e devo concordar contigo, é mesmo o Liverpool. Que ainda assim, se nós formos a ver, comparado com a realidade portuguesa, é muito dinheiro, não é? Pagaram 70 milhões pelo Diogo Jota, não foi? Mas também acho que não fizeram muitas mais contratações, contratações de renome, grandes contratações para a equipa. Acho não, acho que o Liverpool passou. Acho que o Liverpool, infelizmente, entrou naquela situação que é. Opa. Quando a coisa corre mal, corre mesmo mal e não há muito que se possa, não há muito que se possa fazer e então, pá, quando se vê assim é complicado. O Jurgen Klopp já tinha falado sobre isso, o Jurgen Klopp disse, pá, o nosso problema é nós ganhamos ou perdemos. Não, tipo, é sempre assim. Aí, Exatamente. eu estou aqui a ver e foram buscar ainda o Thiago Alcântara. Pois é isso, exatamente. O Diogo Jota. Pois é daquelas situações que temos que ir indo esperando para ver e ver o que é que E esperando para ver. cá no próximo episódio talvez venhamos só mesmo a falar do campeonato inglês. Hoje foi só mesmo para darmos aqui Para dar um uma cheirinho. pequena revisão. Para dar uma pequena revisão e vamos ver o que é que as próximas jornadas vão trazer. Ora, isso. Sendo assim, já estamos a chegar ao fim do nosso programa, já estamos mesmo no limite de tempo. Quero agradecer aqui uma vez mais ao meu caro amigo, ao Sr. André Perdigão, por ter estado aqui comigo no programa de hoje e agradecer a todos vocês aí em casa que nos estiveram a ver aqui nas plataformas da Just a Matter of Opinion. Sr. André, uma vez mais, muito obrigado, sim. Obrigado, eu, meu caro. É sempre bom. Ora, e a todos vocês, até uma próxima e uma boa noite. Ah, all right.